bonitas e bonitos, tudo bem com vocês? Por aqui, tudo na santa paz de Cristo. Bonitas e bonitos, já vou começar esse vídeo, como sempre, agradecendo a Deus e a você, meu amigo, minha amiga, que tá sempre vindo aqui, né? Curtindo meus vídeos, deixando aquele joinha pra mim, aqueles comentários maravilhosos. Então, para você que ainda não é inscrito, se inscreva no canal, pois o canal é cheio de novidades. Toda semana a gente tem 3 vídeos postados. Também quero pedir uma coisa para vocês, amigos. Para vocês estarem ajudando o canal a crescer, é preciso que vocês assistam o vídeo todo, não só o meu, mas de todas as pessoas que vêm aqui na plataforma, que se dedica, que grava, é uma dedicação muito grande, viu, gente? Vocês não têm noção o quanto que todo mundo se dedica para poder trazer conteúdo pro canal, né? Então, sem mais delongas, hoje eu vim mostrar para vocês a minha encomenda pronta. Vocês já viram esse daqui na semana passada, que é aquele tapete da temática que virou encomenda. Agora, hoje, eu vou trazer, tô trazendo para mostrar para você que eu consegui terminar a passadeira. Gente, a passadeira ficou imensa, magnífica. Olha só. Eu vou dar uma pausazinha no vídeo para vocês verem o tamanho. Vou pesar, vou medir e a gente vai conversar um pouquinho, né? Que isso é tão legal, quando a gente vai num lugar, a gente quer conversar. Quando vocês vêm aqui no meu canal, é como se estivessem vindo na minha casa para conversar comigo, né? E olha que beleza! Vou dar uma viradinha na câmera. Olha, bonitas e bonitos, a minha passadeira é fruto da temática lá do nosso grupo Arte Além do Crochê. E olha, eu fiz aqueles 2 tapetes que eu mostrei semana passada para vocês no outro vídeo, na sexta-feira. E consegui essa encomenda junto com o tapete. Os 2 tapetinhos. E olha quanto que eu gastei. Eu gastei 1,37 kg só na passadeira. Daqui a pouco eu vou medir para vocês verem quanto... Ó... O jogo completo, eu gastei 2,648 kg. Não sei se dá pra ver aí direitinho. Ó, dá. Isso aqui, nesse jogo, eu cobrei R$ 185,00. Que eu vendo esse jogo sem aplicação por esse valor. Não sei quanto vocês vendem aí na região de vocês, mas aqui eu vendo esse valor e graças a Deus eu sempre consigo encomendas de trabalhos assim. Jogo de cozinha, passadeira, mas eu confesso que tinha tempo que eu não caía numa passadeira dessa, porque a gente vai acabando fazendo tanto tapetinho, tanto joguinho de só parzinho, né? Porque eles vendem bem também, graças a Deus. Aí ela me pediu que fizesse a passadeira com os 2... E a bicha ficou enorme, tá? Ficou com 1,21 m. Com 67 de largura. Enorme, né? Mas esse era o tamanho que a minha cliente pediu. E aí, a gente precisa trabalhar. Por que que você não vai fazer? Nunca que eu vou perder uma encomenda dessa, que eu não tô louca, né? A gente que vive do crochê, a gente tem que colocar na cabeça. Antes eu tinha muito essa besteira de falar assim, ai, não gosto de fazer trabalho grande. Não, eu gosto de ter o trabalho, porque se ele veio até a mim, é bênção de Deus. Então por que que eu vou reclamar? Às vezes eu falava assim, ai, não gosto de trabalhar com aquela linha polipropileno, detesto. Não detesto, eu agradeço, porque graças a Deus eu tenho o dom, eu sei fazer. Deus me abençoou, me arrumou o cliente, por que que eu vou reclamar, né? Então, pra quê? Então, bonitas e bonitos, a gente tem que aprender muito a agradecer, porque todas as vezes que a gente consegue, né, a gente vê aí, a gente participa de grupos no Facebook, no WhatsApp, a gente vê as pessoas
reclamando que não estão conseguindo vender nada, que está difícil de vender, que está assim, que está assado. Realmente a gente está passando por um momento difícil, tem muita gente desempregada, mas quem coloca Deus na frente e coloca a intenção, esse aqui é o meu trabalho, eu preciso ter trabalho, eu preciso fazer. A hora que eu começo a trabalhar, gente, isso é todos os dias. Eu já entrego, na hora que eu pego na agulha, eu já entrego para Deus. Senhor, toma esse trabalho nas tuas mãos. Pode ser a encomenda que for. Às vezes eu vou fazer também, não é encomenda, é pronta entrega. Às vezes meu marido fala assim, já tem tanto tapete aí, não esquenta, porque a hora que tiver que vender, vai vender. E também não gosto de vender minhas coisas barato, não. Então, para você que ficou até o final, meu muito obrigada, que Deus abençoe. Gente, não se esqueçam, toda vez que vocês entrarem num vídeo de alguém, não vê ele só o pedacinho não, só a metade não, porque você acha que você está ajudando a pessoa, você não está ajudando ela, você está atrapalhando. Então, se você não for assistir tudo, não faça isso, nem vá visitar ela, porque você vai estar atrapalhando. Eu acho que não custa nada, né? Às vezes a gente está trabalhando ali, deixar um vídeo rodar, vai estar ajudando alguém, né? Então, fiquem todas vocês na Santa Paz de Cristo. Tchau!